Essa nova era que aqueles idiotas falavam é tudo coisa de imbecis. Uma era onde piratas não podem sonhar, o sonho de um homem nunca morrerá. A icônica frase de Barba Negra continua viva na sua mente, confusa, estranha, mas ainda assim poderosa. A jornada desse pirata é rodeada de mistérios, muito por conta do seu conhecimento avançado, mas também pelos seus poderes. E o que muitos não perceberam é que ele e Luffy compartilham uma jornada parecida e influenciada pelos passos que cada um dá. Barba Negra é sem dúvidas o rival direto de Luffy quando se trata de quem vai reivindicar a coroa de Rei Pirata no final da série. E sabendo que Marshall D. Teach sempre está um passo à frente, poderia ele alcançar o trono antes de Luffy? Barba Negra realmente quer se tornar o Rei dos Piratas? Quer saber todos esses segredos? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Hoje trazendo mais um vídeo de Barba Negra. Na verdade, um comparativo da jornada dele com a de Luffy. Vocês vão ver como é muito interessante a forma que Oda colocou o antagonismo e o protagonismo andando juntos. Enquanto Luffy faz uma ação, ela influencia diretamente nas ações de Barba Negra e vice-versa. Então eu espero que você se divirta com esse vídeo e quem saiba, podemos decifrar aí quem vai se tornar o primeiro Rei dos Piratas. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever aqui no Tamanho Galáctico, ó, deixa um like para dar uma fortalecida. E agora com vocês, a jornada do futuro Rei dos Piratas. A caracterização de Marshall D. Teach feita por Oda é sensacional. Quando você analisa toda a sua jornada, vai ver que ele é uma versão antagônica de Luffy. Eles compartilham o mesmo desejo de realizar os seus sonhos, mas sua abordagem é diametralmente oposta. Barba Negra é astuto, meticuloso, paciente, manipulador e trapaceia quando precisa para conseguir o que ele quer. Enquanto isso, temos Luffy, indiferente, imprudente, impulsivo, altruísta e muitas vezes aceita o peso das suas escolhas a fim de realizar o que ele deseja. Ambos são opostos diretos um do outro, cada um impulsionado por sua ambição de se tornar o rei dos piratas. Mas o que é interessante sobre a maneira como Oda escreveu a jornada de Barba Negra é a comparação com a de Luffy. As aventuras de ambos os personagens acabam influenciando o outro a cada passo. Além do mais, a jornada de Barba Negra, embora seja muito semelhante a de Luffy, é extremamente oposta do que a do garoto de borracha realiza durante suas viagens. Luffy começa sua jornada obtendo uma Akuma no Mi através de uma amizade firmada com aquele que veio ser um futuro Yonko. Já a Barba Negra começa sua jornada roubando uma fruta enquanto quebra seu relacionamento com um Yonko. A Akuma no Mi de Luffy é o que parece uma das mais fracas e até engraçada de toda a série, enquanto Barba Negra procura propositalmente as mais fortes. Barba Negra expulsou o Apoo do reino de Drum e o deixou como uma nação sem rei. Luffy expulsou o Apoo do reino Drum e o deixou como uma nova nação, mas desta vez com um novo rei. Luffy navega pela primeira metade da Grand Line derrubando os Chichibukais. Barba Negra navega pela primeira metade da Grand Line na esperança de se tornar um Chichibukai. Luffy declara guerra ao governo mundial. Enquanto isso, Barba Negra se alia ao governo mundial. Luffy invade Impel Down a fim de resgatar seu irmão Ace. Barba Negra força seu caminho para Impel Down a fim de recrutar piratas fortes. A vontade de Luffy é quebrada na guerra de Marineford, enquanto a vontade de Barba Negra é justificada. Luffy quer a Mera Mera no Mi a fim de preservar o legado do sermão. Barba Negra a quer porque ela é simplesmente poderosa. Devido aos eventos em Dressrosa, Luffy torna-se amigo dos revolucionários quando reencontra seu irmão Sabo. Enquanto isso, Barba Negra acaba atacando-os e destruindo o seu esconderijo na Ilha Baltimore. Barba Negra derrotou o restante dos piratas do Barba Branca enquanto Luffy se alia com eles. Esses são pequenos pontos para você notar que
cada movimento que um faz, cada batida narrativa que esses dois tomam é espelhada uma na outra. Além do mais, cada ação que um realiza acaba influenciando o outro também, forçando a mudança em suas jornadas. As ações do Barba Negra na Ilha Drum permitiram que Luffy recrutasse Chopper, por exemplo. Luffy derrotando Crocodile abriu a lacuna nos Chichibukais que Barba Negra tanto desejava. Barba Negra se tornando um Chichibukai derrota Ace. Luffy se infiltra em Impel Down para resgatar Ace. Barba Negra só consegue recrutar os piratas do nível 6 por conta da rebelião que o Luffy começou em Impel Down. Luffy só é capaz de entrar e influenciar a guerra de Marineford por conta da tripulação do Barba Negra hipnotizar a equipe que controlava os portões da justiça. Essa tendência continua até mesmo atualmente no Novo Mundo. As ações de Luffy em Punk Hazard, por exemplo, fizeram com que Doflamingo iniciasse um torneio com a Mera Mera no Mi sendo um prêmio. Barba Negra enviou Jesus Burgs para obtê-la, pois conhecia o potencial da fruta, indiretamente fazendo com que Barba Negra entrasse em conflito com os revolucionários para depois ter que resgatar o próprio Burgs. E até mesmo a forma como ambos se tornaram imperadores é oposta. Barba Negra derrotou Barba Branca, enfraquecido, e todos os remanescentes dispersos de sua antiga tripulação. Enquanto isso, o Luffy caminha para derrotar Kaido totalmente poderoso e seu exército inteiro de piratas das feras. Então, em cada etapa da jornada, esses dois se espelham e se influenciam. Mesmo agora, no Novo Mundo, isso está acontecendo. O que cada um está fazendo é diretamente oposto ao outro. Barba Negra está roubando frutos da velha geração de piratas, reunindo seus poderes, enquanto Luffy está unindo a próxima geração de piratas. Mas o que isto vai se tornar quando as jornadas pararem de serem opostas e por fim se unirem em um confronto? Barba Negra será o oponente final da saga pela Guerra do Trono. E a dúvida que fica é quem vai pisar na última ilha primeiro. Quem de fato vai se tornar o Rei dos Piratas. Todo fã guarda para si que Luffy será o Rei dos Piratas. E sim, eu creio nisso também. Mas é preciso entender que existe uma certa metáfora na palavra Rei dos Piratas pela visão de Barba Negra e pela visão de Luffy. Ambos não enxergam essa coroa de forma igual, e qualquer dos dois que se tornar Rei dos Piratas, o outro vai ver como algo distorcido do que sua vontade e ambição lhe permite entender sobre o real significado do que é ser um rei pirata. E aqui brilha a sutileza das palavras jogadas por Oda em capítulos perdidos. O que a épica frase de Barba Negra sobre o sonho de um homem nunca morrer quer dizer? Antes de proferir estas palavras, Barba Negra indaga sobre qual o sentido de uma era onde piratas não podem sonhar. É uma passagem confusa, mas creio que Barba Negra se refere aqui que todos os piratas do mundo atualmente vivem o sonho que Roger deixou para trás. Apesar de fazerem o que querem, o objetivo de todos é o mesmo. A grande era dos piratas é uma corrida, e é justamente isto que Barba Negra desdenha. Mas como isso influencia no final da trama em quem vai ser o primeiro Rei dos Piratas? Sabemos que Roger nunca disse que queria ser Rei dos Piratas. Em sua conversa com Oden e Barba Branca, ao qual ambos os homens riram de Roger quando ele disse o que ele queria ser, podemos assumir que Roger disse que ele queria ser o mais livre. Ele nunca disse que queria ser o Rei dos Piratas. Mas automaticamente nosso protagonista assumiu que o Rei dos Piratas é a pessoa mais livre dos mares. Barba Negra não se sentiria livre com a coroa do Rei dos Piratas, porque seu sonho é antagônico ao de Luffy. Barba Negra quer ser rei do mundo. Isto é muito importante, pois sua vontade é a de Zebek e não a de Roger. Por isso Barba Branca disse a Barba Negra que ele não é o D que Roger esperava. Barba Branca declarou pouco antes da sua morte que o governo mundial temia a guerra que explodiria quando alguém encontrasse o tesouro One Piece. Isto confirma claramente que o governo mundial será sim um dos últimos vilões, e que talvez ao achar o tesouro a jornada ainda não termine. Além disso, está fortemente implícito que o One Piece não é apenas riqueza material, mas algo que provavelmente irá expor todos os segredos do governo mundial e do século perdido, e isto vai mudar o mundo. Seguindo a jornada oposta dos piratas, ambos devem chegar juntos no tesouro, mas as vontades
são diferentes. Um quer ser rei do mundo e o outro quer ser o mais livre. One Piece pode ser a grande unificação que o mundo necessita, como o fim da Red Line, os quatro Blues conectados e o All Blue surgindo. Dois sonhos separados não podem ser unidos e um deve cair. E quando me perguntam quem será o primeiro rei dos piratas, o que você certamente precisa entender é que para um amanhecer surgir, primeiro a escuridão precisa prevalecer. E é isso, essa é a jornada de Barba Negra e de Luffy. Eu acho um ponto muito curioso. Talvez quando se chegar a One Piece não seja realmente o fim da jornada. Algo precisa ser feito quando se descobre o que realmente é o tesouro. Quem garante que Barba Negra não vai causar todo o caos que está prescrito? Luffy chega para salvar o dia. O amanhecer está implícito que vem logo após a escuridão. Sabemos que existe algo para acontecer agora, nesse ponto da trama, chegada de Joy Boy, os 20 anos que Oden disse que precisava abrir a fronteira do país de Wano. O momento é agora. Eu acho que Barba Negra pode sim de algum jeito chegar junto com Luffy, mas pensem que cada um enxerga essa coisa de rei dos piratas de forma completamente diferente. Barba Negra nunca aceitaria a forma como Luffy se enxerga rei dos piratas. E Luffy nunca aceitaria como Barba Negra se enxerga o rei do mundo. Esta é a grande metáfora que cada um tira a sua própria concepção. A vontade de Luffy, a vontade de Roger. Roger não queria ser rei dos piratas, ele queria ser o mais livre. Por isso que Luffy refaz a mesma caminhada, a mesma jornada que Gold Roger fez. E Barba Negra caminha ali pela tangente, sendo muito parecido com o que talvez Rocks de Zebek tentou fazer no passado. É isso, espero que vocês tenham gostado. E levanto aqui a questão para você: quem vai se tornar o primeiro rei dos piratas? Luffy ou Barba Negra? Deixa aqui embaixo para eu saber. Galera, muito obrigado por terem assistido. Fiquem ligados. Valeu e fui.